É isso mesmo, viu? E todos os alunos aqui do Centro de Atendimento Educacional Especializado Érica de Mello estarão envolvidos nessas atividades no decorrer da semana em comemoração aos 34 anos aqui da escola. Mas quem vai falar pra gente a respeito dessa programação é a Leia Soares do Prado, que é a diretora aqui da escola. É, Leia, como é que vai estar começando essas programações? Como que vai ser? Então, a partir de manhã, os nossos alunos estarão visitando algumas escolas da rede. E qual que é esse objetivo, né? É de estar socializando mesmo, né? É tornando assim os nossos alunos um pouco mais conhecidos, mostrando o que a escola desenvolve. Na terça-feira estaremos visitando o CEPI José Feliciano Ferreira e na quarta-feira o Colégio CPMG. Diretor, eles vão estar fazendo apresentações artísticas nessas escolas? Isso, aquilo que já são acostumados a fazer, que a comunidade já conhece, né? Dança, teatro, né? Balé. Diretora, na quinta-feira vai ter um evento aberto ao público? Isso, na quinta-feira estaremos aqui no trabalho interno, né? Mas também atendendo a comunidade com aferição de pressão, né? O pessoal de educação física também fazendo a medição da massa corporal. E aberta à comunidade, aos pais e a quem estiver interessado. Qual vai ser o horário para essas pessoas estarem vindo aqui participar? Nós estaremos das 8 às 11 e de 1 às 5. Todos os alunos da instituição estarão envolvidos, né, nessa comemoração de 34 anos da escola? Isso, a gente procura envolver nas apresentações o maior número possível e os que não vão participar nas escolas que a gente estará visitando estarão fazendo algumas outras atividades aqui também com os professores. Diretora, qual que é a importância de estar envolvendo esses alunos? A importância é a socialização mesmo, né? Qual que é o objetivo? É mostrar que os nossos alunos também têm habilidade, têm competência, né? Mostrar isso para as outras escolas, os alunos conhecerem outras realidades e os das outras escolas também entenderem como que é o nosso trabalho aqui na Érica de Mello. É importante também a população, a comunidade, estar participando desse tipo de atividade com esses alunos? Sim, muito importante, e até porque a comunidade é assim muito parceira, ajuda a gente muito. Então, isso é uma devolutiva que o centro está fazendo com a comunidade. Agora está fazendo 34 anos a escola, né? Qual que é o trabalho desenvolvido aqui por vocês, para deixar bem claro para a comunidade? Então, a gente tem 3 projetos que a gente desenvolve aqui especificamente, além também da hidroterapia, da fisioterapia e da ecoterapia. Os projetos são o AEE, que é o Atendimento Educacional Especializado, que os alunos da rede regular vêm no contraturno aqui conosco e fazem 2 vezes na semana um trabalho de potencializar as habilidades dele para melhorar no ensino regular. E temos também o Refazer, que é com crianças mais comprometidas, e o ASE também, que é com alunos também que já conseguem fazer mais, têm mais habilidades, né? Desenvolvem trabalhos também.